Item 18, processo 48.500.42.55.2012.89. Proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento das propostas referentes à agenda regulatória indicativa da Agência Nacional de Energia Elétrica para o biênio 2013-2014. Diretor relator, Dr. Julião Coelho. Bom, senhores, aqui, resgatando que, mediante a portaria 2082, a gente fixou a agenda regulatória indicativa para o período 2012-2013. E o que se propõe agora na nota técnica 1 de 2012, e é conjunta aí das várias áreas relacionadas, é abrimos audiência pública para que seja então aprovada a agenda regulatória indicativa do biênio 2013-2014. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria opina pela abertura de audiência pública, nos termos do artigo 4º, parágrafo 3º da Lei 9.427/96. Bom, senhores, aqui na fundamentação do voto eu só resgato a razão pela qual a gente tem feito isso, quais os benefícios que a gente alcança com essa transparência, e não vale aqui cansá-los repetindo algo que todo mundo já sabe. A agenda está aí no item, no anexo ao voto. São 62 atividades que foram listadas. Passo, portanto, ao dispositivo. Disposto com base nos autos do processo em tela, voto pela instauração de audiência pública por intercâmbio documental no período de 11 de outubro a 12 de novembro de 2012, com vistas a subsidiar a definição da agenda regulatória indicativa da ANEEL para o biênio 2013-2014. É o voto. Ok, em discussão? Dúvida se o pessoal já incorporou tudo aí, essas mudanças, tudo que não vão ter que fazer aí da MP579. Se não for durante a audiência, vai ter que acrescentar mais ainda, vai ter um bocado de trabalho aí. Viu, Nelson, mas só é importante forçar, né, porque é uma agenda indicativa, né, também está dito lá, exemplo do ano anterior, e evidentemente outros assuntos poderão se surgir e comparar. serem tratados. Nós não ficamos assim vinculados, né, a essa agenda, até porque, né, não seria prudente. Mas só reforçando o que o doutor João já comentou, eu acho que isso é um passo que já demos o ano passado, muito interessante na linha da transparência. É oportuna a audiência pública, até para que os agentes, o público interessado de modo geral, possa verificar se algum tema de relevância na percepção Não desse está aqui incluído. pessoal não está aqui contemplado, né? E é importante também, Romeu, o mercado, os agentes regulados terem clareza sobre qual é a preocupação da ANEEL e qual que é a proposta de regulamento da ANEEL para os próximos 2 anos. Ou seja, não há surpresas, tem que ser direto, ter claro esse esforço da agência. Ok, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Dito e decidido pela instauração de audiência pública, exclusivamente pelo intercâmbio documental, entre 11 de outubro e 12 de novembro de 2012, com isso subsidiar a definição da agenda regulatória indicativa da ANEEL para o biênio 2013-2014.